Hoje eu tô de noiva, vim mostrar essa maquiagem aqui pra vocês. Ela ficou muito linda. E a coleguinha lá do Orkut que pediu. Então, se você quer ver como é que faz essa make, assiste o tutorial, ok? Então, meninas, eu comecei passando o Prime da NYX. É Skin Tone. Eu passei toda a pálpebra móvel. E aí, o que que eu fiz? Eu botei uma fitinha nesse canto de cá e nesse canto de cá, pra evitar que alguma coisa caia e suje meu rosto. A gente vai começar usando a paleta de 88 cores neutras. Eu vou usar essa cor aqui. 1, 2, 3, quarta cor. Com pincel médio de sombra, chanfrado. Então a gente vai começar passando somente na pálpebra móvel. Passei essa cor aqui em toda a pálpebra móvel. E agora eu vou passar a irmã dela aqui no cantinho do olho. Essa outra cor aqui, primeira, segunda, terceira, quarta, quinta cor. Vou passar ela aqui no cantinho do olho porque ela é um pouco mais clara. É uma cor quase da pele. Então eu vou vir com esse outro marronzinho aqui. Esse. Tá vendo aqui no meio da paleta? E vou passar bem aqui no côncavo. Depois eu vou usar esse outro tom da sombra da NYX. Esse aqui é o número 75. Com um pincel pequeno de sombra, vou pegar essa cor aqui. Vou passar aqui no côncavo também. E vou esfumar com um pincel de côncavo, tá? A gente espalha até próximo da sobrancelha. Vou trocar de pincel. Pegar um pincel mais ou menos do mesmo tamanho. E agora eu vou usar essa sombra aqui. Também é um cobre, só que ele é mais escuro. Então com esse pincel eu vou fazer mais uma vez aqui. Escurecer essa área daqui. Ela tá cismada que a mulherada tá dando no meu pé. Que eu tô enrolando. Daí a gente vai fazer um traço, uma linha, vindo do côncavo pra cá. Olha como ela vai ficar. Vou mudar agora para um pincel. É aqueles pincéis que a gente usa para delinear. Vou pegar esse mesmo marrom para fazer a linha. Afinando pra cá. Mas eu acho cedo e tenho medo de não me acostumar. Ela tá no clima, ela tá em cima. Vamos usar o pincel de côncavo aqui pra esfumar. Agora eu vou mudar de marrom. Aqui.